Bom dia, Beatriz. Bom dia, Maria Luísa. Que linda Bom dia. é essa! Bom dia, Pedro. Bom dia. O que tem de bom dia. Aquele homem... Bom dia, meu amor. Aquele homem parece um fogo. Vocês conhecem esses personagens? Não, eu só conheço aquele. Qual? Tem um Bem nome. ali. Alegria. Alegria. Tem alegria, bom Aquele. dia. Alegria. Beleza. Aquele tá triste. São E aquele tá com pai. personagens do filme Divertidamente. São as emoções de uma menininha do filme. Bom dia, Levileda. Levileda. Ah, bom dia. Baixa só mais um pouquinho a tua câmera. E o José Heitor está chegando. Maria Luísa, você tá muito eu. Você tá muito a Tia Alícia hoje. Você sabia disso? Seu óculos parece demais com o meu. Muito feliz para você. Bom dia, José Heitor. Me conta, Bia. Olha que eu ganhei a leiturinha. Que legal! Ainda tenho um monte de leiturinha, um monte. Nossa, que legal, Beatriz! Oi, só rapidinho, José Heitor. Eu amo também os livros da leiturinha. Você ainda não abriu o pacotinho? Só um minuto, Pedro. Sim, Eu já fala, tenho Bia. uma coleção de leiturinha, uma Ai, coleção. que legal! Olha, eu tô vendo aqui também, ó, que aqui atrás do José Heitor, só um minuto, Pedro. Tem uma prateleirazinha com muitos livros. Isso é muito legal. Vocês vão formar uma mini biblioteca. É, que legal, José Heitor. Oi, Pedro, pode falar. Eu tenho vários livros do Jesus. Ah, é muito legal Eu também. ganhei esse livro da leiturinha. Foi Foi. legal. Eu tenho um. Amei. Eita, quando nós voltarmos, nós vamos fazer muitas rodas de leituras com esses livros de vocês. Não, papai. Legal. Oh, papai, eu queria. E hoje é que dia? Dia do Segunda-feira? Não! Quarta-feira? Quando? Hoje é sexta-feira! Oi! Hoje vai ter desafio. Hoje é sexta-feira? É, José Heitor? Gostei dessa balançadinha de sobrancelha aí. Hã? Sim, essa daqui não Sexta-feira, dá então, pra ver. hoje vai ter desafio, sim. Mas eu só vou começar depois que eu ver a empolgação do Levileda, porque hoje é sexta-feira. Levileda, hoje é sexta-feira. Hoje é sexta-feira. Agora sim. Oi, Maria Luísa. Eu queria falar que esse era o óculos do papai, mas como ele quebrou, ele deu para mim. Passei lente. Tá só com armação? Sim, porque as lentes quebraram, então. Ah, legal, legal. Olha só. Antes da nossa convidada chegar, nós vamos cantar uma música bem legal. Eu não vou compartilhar o vídeo dessa música porque
ela tem direitos autorais. E quando a gente compartilha ela, o nosso vídeo não fica liberado lá no YouTube. Ele fica bloqueado. Então eu vou colocar aqui do ladinho para vocês ouvirem e nós vamos cantar, porque vocês já conhecem ela, tá bom? Então todo mundo cantando comigo com empolgação e alegria. Vou colocar. Dá para ouvir? Cantando. Acorda o bezerro e a vaquinha. Que já cocoricó dona galinha. Levanta. O cavalinho já pulou da cama. E o pintinho tirou seu pijama. E o porquinho já caiu na lama. Como é que o cavalinho vai fazer? Lá na fazendinha é manhã. Deixa de manhã e vem pra cá. Que o sol raiou e agora é hora de brincar. Não, essa é a nossa. O sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro. Ah, eu não tô ouvindo vocês cantando. Que já cocoricó a dona galinha. Levanta, levanta. Levanta. Na fazendinha. E o pintinho tirou seu pijama. Um pouquinho. Eu não gosto dessa música. A fazendinha deixa de manhã e vem pra cá. Que o sol raiou e agora é hora de brincar. Bom dia, bem alto. Bom dia. Eu tenho um livro de dinossauros, é que diz que eu conto, ó, aqui, ó. Aqui tem algo mais ainda, que tem esporte, Pedro, separa esse livro para quando nós voltarmos para nossa escola, nós fazermos a leitura dele, legal? Combinado? Livro bom dia! Bom dia! Você chegou! Vocês deram um bom dia para Mel? Bom dia, Mel! Agora! Agora! Mel! Hoje é sexta-feira, dia do nosso encontro! É, Mel, hoje é dia do nosso encontro. Hoje vai ter brincadeira, vai ter muito aprendizado, não é verdade? A Mel, ela veio... Vai ter desafio, tia? Hoje é sexta-feira, não é, Mel? Isso. A Mel veio... compartilhar... Atenção, Bia! A Mel veio compartilhar uma história bem legal. Foi, Mel? Uma experiência que ela teve. A Mel ama trazer histórias para contar pra gente. Não é isso? É! Foi de uma brincadeira, sabe, tia Alícia? Aconteceu algumas coisas tristes. Eu fiquei um pouco nervosa, chateada. Na verdade, eu senti muita raiva. Mas depois, eu fiquei feliz. Eu sei. Você sentiu muita raiva? Sim, senti. Mas esses sentimentos, às vezes, eles surgem mesmo na gente, não é verdade, turminha? Mas aí, eu posso contar agora a historinha para os amigos? Sim, tia Alícia, conta, conta! Tá bom, então você vai ficar sentadinha aqui, tá? E eu vou contar que história foi essa. Deixa eu pegar aqui. O nome dessa historinha que a Mel trouxe pra gente é O Jogo, tá? Nessa historinha, a Mel, ela sentiu alguns sentimentos como raiva, tristeza e felicidade, ok?
Então, vou começar. Aquele tá com raiva, aquele tá com... Isso. E aquele tá feliz atrás de você. Era um dia como outro qualquer na Casa Amarela. E o que os que essa tá sentindo? Os filhotes estavam jogando um jogo de tabuleiro que Mel havia trazido de casa. Um jogo que tinha ganhado do pai. Ela gostou tanto que o levou para a Casa Amarela para jogar com os amigos. Mas Mel não estava muito feliz. Ela estava perdendo. Ela não gostava de perder. Perder a deixava irritada e triste. Quando chegou novamente sua vez de jogar, Mel perdeu de novo. Foi demais. Ela estava em último lugar. Então, ela ficou nervosa. Teve vontade de bagunçar o tabuleiro e destruir todo o jogo. Assim, ninguém mais jogaria. Se ela não pudesse ganhar, também não perderia. Mas isso tudo foi um pensamento muito rápido. E antes de esticar a mão para destruir tudo, conseguiu falar. Não quero mais jogar, estou cansada, disse ela. Ah, Mel, não, você não vai sair, disse Milu. Só porque está perdendo, ué, não quer jogar, não joga, disse Cacau, fazendo pouco da amiga. Acontece, Cacau, que o jogo é meu. Se eu parar de jogar, vou guardar o jogo. E é isso que vai acontecer, disse Mel, irritada com Cacau e já começando a guardar as peças do tabuleiro. Mel, você não pode fazer isso, disse Milu, que estava muito brava. Posso sim, o jogo é meu. E você não é cachorro de rebanho para tomar conta da minha vida, disse Mel, gritando alto com Milu. Então, Mel guardou o jogo, pegou a caixa e foi embora para o seu quarto. Todos os amigos ficaram muito bravos com ela, que ficou sozinha no quarto, com o jogo e sem amigo. Mel sentia raiva e tristeza, até que a raiva passou e ficou só a tristeza. E nessa tristeza, Mel se sentiu a pior ovelha do mundo. Enquanto isso, os amigos já tinham inventado outra brincadeira no quintal e nem lembravam mais do jogo. Mel ouvia as vozes e as risadas deles pela janela. Isso a deixou muito, mas muito triste. Será que eles a desculpariam? Ela precisava arrumar um jeito de consertar aquilo. Pegou a caixa do jogo e foi para a cozinha. Logo chegaria a hora do lanche e todos iriam para ali. Olha só. Mel arrumou o tabuleiro na mesa com capricho. Ela tentou fazer exatamente como estava antes de guardar o jogo. Portanto, pronto, estava tudo lá. Agora era só esperar eles chegarem para o chocolate quente. Quando os filhotes entraram na cozinha, viram o jogo montado outra vez. O que é isso, Mel? Perguntou o Milu. Desculpa. De que adianta ter um jogo e não ter ninguém para jogar? Disse Mel com lágrimas nos olhos. Mas foi muito chato o que você fez, Mel. Só porque o jogo é seu, você não tem o direito de mandar na brincadeira. Disse Juno. Eu sei. Eu fui egoísta. Disse Mel. Que é egoísta? Aqui,
Não pode falar. Perguntou Dina. Nesse instante, Dona Escila, que estava entrando na cozinha, explicou que egoísta era quem não ligava para os outros, só para si mesmo. Mel, você não é egoísta. Você sempre se preocupa comigo, disse Lupe, abraçando a amiga. Então, Dona Escila explicou que ter uma atitude egoísta era muito diferente de ser egoísta. Quem é egoísta o tempo inteiro. Você pode fazer uma coisa chata, mas isso não faz de você um chato. Às vezes, as pessoas legais também fazem coisas chatas. Mel, a gente desculpa você, disse Tito. Eu também não gosto de perder, disse Mimi. Mel! Cacau também pediu desculpas por ter zombado de você por estar perdendo. Quem quer jogar de novo? Perguntou Mel, desconfiada. Eu prometo que se perder, não vou estragar o jogo. Nunca mais, disse ela. Os filhotes deram pulos de alegria e jogaram a tarde toda. Mel perdeu de novo, mas ganhou em outra partida. Eles perceberam que o mais importante não é ganhar nem perder. O mais importante é brincar. Ganhar e perder faz parte do jogo. Olha só. Deixa eu virar. Ui, tá de cabeça para baixo. Olha aqui como a Mel ficou depois que ela arrumou o joguinho no tabuleiro. Imaginando, poxa, o que foi que eu fiz? Porque aqui ela já estava mais calma. E ela estava refletindo sobre a atitude dela. De bagunçar todo o jogo só porque o brinquedo era dela. O que ela está fazendo aí? Nessa hora, foi a hora que ela voltou para a cozinha e arrumou todo o joguinho esperando os amigos voltarem para tomar o chocolate. Ela já estava arrependida do que ela tinha feito. O que vocês acharam da atitude da Mel de desmontar o jogo? Agora eu quero ouvir vocês. Não é legal. Só porque ela ficou com raiva de sempre perder e os amigos ganharem. Mas no jogo a gente sabe que existem várias pessoas participando, não é? Existem vários competidores. Alguém tem que ganhar, não é verdade? E às vezes alguém ganha e alguém perde, mas não é sempre assim. Por exemplo, hoje eu posso perder, mas depois eu posso ganhar. Sabe por quê? Rapidinho, Maria Luísa. Porque eu posso observar como funciona o jogo. Eu posso ver que estratégia meu amigo está usando para ele ganhar. Eu posso me concentrar. É verdade? Eu posso perceber assim, ah, foi bem aqui que eu errei. Então eu vou fazer diferente, porque agora eu posso ganhar. Oi, Pedro. Você falou alguma coisa muito feia. Você falou uma coisa bem feia que não pode falar. Não pode falar? Não posso falar, porque essa palavra é mega ultra feia. Entendi. Sim. Tudo bem. Eu queria falar que tinha uma coisa de sapos quando a gente estava na escola. Então eu perdi, mas depois eu ganhei. Isso, muito bem. Pode falar, Beatriz. Eu fiquei muito feliz pela Mel, porque ela ficou brava com o jogo, mas pediu desculpas a todos os amigos dela. Foi uma atitude muito legal, não é? Tem dias que a gente tá feliz, tem dias que a gente fica bravo. Isso, José Heitor. Tem dias que a gente sente muita raiva e depois a gente se acalma. É normal sentir todos esses sentimentos.
Vocês sabem o que é raiva? Alguém já sentiu raiva de alguma coisa? Ficar zangado. Ficar muito zangado, muito bravo. E às vezes, quando a gente não tem controle, a gente acaba fazendo bobagem. Não é verdade? A Mel se arrependeu do que ela tinha feito, de bagunçar todo o jogo naquele momento de raiva. E vocês já sentiram tristeza depois de ter ficado com raiva? Alguém já sentiu tristeza? Eu senti muita tristeza. Depois que ficou com muita raiva? Não. Eu acho que... O que, que vocês acham? Eu acho que a tristeza vem depois que a gente fica com muita raiva, porque acho que é o momento que a gente já se acalmou, que a gente pensou sobre o que a gente fez. Vocês acham que é isso também? A minha mãe, ela faz alguma coisa pra mim. Como eu tô chorando, ela me pega e aí ela me... Aí eu posso chorar. Alguém sabe o que é egoísmo? Egoísta. Vocês já foram egoísta alguma vez? Alguém lembra? Você acabou mostrando meu dedo. Eu não. Pode falar, Mel. Ô, Maria Luísa. Oi. Ó, eu vou falar bem aqui, eu vou ler aqui de novo o que Dona Cecília explicou. Ela disse assim: atitude egoísta é muito diferente de ser egoísta. Quem é egoísta, egoísta o tempo inteiro. Você pode fazer uma coisa chata, mas isso não faz de você um chato. Às vezes, as pessoas legais também fazem coisas chatas. Não é verdade? Ei, eu quero falar uma coisa sobre meu irmão. Fala. Uma coisa sobre meu irmão, posso falar? Pode. Deixa a primeira Bia falar. Oi. O meu primo... Ele nunca dividiu os brinquedos comigo, então eu nunca dividi os brinquedos comigo. Meus brinquedos quebrados. Meus brinquedos. E aí, você já conversou com ele? Por que, que ele não empresta? Sempre conversei com ele e ele ainda disse não. Qual é a idade dele, Bia? 4. A criança tem uma fasezinha entre 4, 5 anos, que às vezes eles passam por essa fase do egoísmo. Porque ainda não tem muita compreensão do que é o dividir, que dividir é bom. Mas depois ele vai aprendendo. Eu queria falar o que, que essa daqui tá sentindo. A de verdinho? Não, é... Nojinho. É o sentimento da menina, da personagem. Ela sente nojo de muitas coisas. Vou fazer outra pergunta para vocês. O que vocês fazem quando ficam muito, mas muito irritados? Bia, o que, que você costuma fazer quando você fica muito, muito irritada? Igual esse menino bem aqui. Você fica muito irritada. Bia. Eu choro. Você chora? Maria Luísa. Eu choro. Você chora? Ok. Maria Luísa, você faz o quê quando você tá muito irritada? Eu faço... Choro. Essa cara aí, foi cara de irritada? Fala, papai. Pode falar. Fala, papai. Eu choro também. Você chora? Pedro... O que você faz quando você tá muito irritado? Eu fico bem. Bem, o quê? Eu fico triste. Eu vou pro meu pobre, eu vou chorar lá. Aí eu vou pro meu irmão. Entendi. Levi Leda, o que você faz quando você tá muito irritado? Não sei. Não sabe?
Não. Então pensa um pouquinho. E você, José Heitor? Eu sou irritado e brigo com meu pai e minha mãe. Eu vou lá para o meu quarto, para o quarto da mamãe e do papai. Aí eu tranco a porta e eu fico pensando o que eu fiz. Entendi. Oi, Levileira, pode perguntar. O que a Leisa quer esse aqui, que tá na metade, a gente não consegue descobrir. Jazuzinho, ó, aqui que tá, que tá aparecendo só um pedacinho, é medo, raiva, tristeza. Aqui, ó, é tristeza, nojinho, alegria, raiva e medo. Aqui. No final de semana ou pela tarde, peçam para o papai para colocarem um filme divertido. Ô, tia, ô, tia. Vocês conhecerem esses personagens, tá? Oi. É medo. Eu não consigo ver quem é essa daqui. É porque não dá para aparecer todinho. Vamos lá, continuando. Olha só. Eu quero que vocês perguntem para quem está ao lado de vocês. Como é a cara que eles fazem quando eles estão com raiva? Perguntando, para isso eles mostrarem para vocês. Qual é a cara que eles fazem quando eles estão com raiva? Agora vocês vão fazer para mim. Façam para mim a carinha que eles fizeram. É assim, Levi? Você já... A cara do papai. A cara do papai. Como foi que o papai fez, Pedro? E você, Beatriz? A carinha é... Você, Maria Luísa? Como foi a cara que o papai fez? Depois assim. Assim? Ele ficou com raiva? Sorrindo? Ah, tá. Entendi. Agora vocês vão perguntar para eles como é que eles costumam reagir quando eles como estão assim. Como é que você costuma reagir? Peraí, presta atenção. Perguntando como é que eles costumam reagir quando eles estão assim. Ai, o que eu faço? Não. Papai do Pedro já falou. O que o papai falou? O papai se afasta. Acho que é para se acalmar, não é? E você, Levileira, o que foi que a mamãe falou? Ela se isola, fica quietinha. Entendi. Você tá pensando mais isolada. Você, Levi. Ih, o Levi escorregou. Escorregou? Você, José Heitor. O único que ele escorregou. Eu tô falando que ele escorrega. Tá pensando, né? Então depois você fala. Olha só. Quando a gente tá assim, atenção, olhando pra mim. A gente pode trabalhar quando a gente sente, ouvindo agora, ó, zip, zap. Quando nós estamos assim sentindo esse sentimento de raiva, a gente pode trabalhar nossa respiração. Quando nós estamos muito nervosos, isso ajuda a gente a se acalmar, vocês sabiam? Então vamos fazer assim, ó, vamos colocar a mão na barriga. Colocando a mão na barriga, duas mãos na barriga. Agora a gente senta direitinho, Levi. Sentando direitinho. Vamos lá. Sentando na cadeira. Senta direitinho. Agora vamos colocar a mão na barriga. Vamos lá, Pedro. E vamos, ó, sentir o ar chegando até aqui na nossa mão, ó, respirando. Puxando o ar e soltando. A gente pode fazer isso, ó. Respirando, a gente se acalma.
Ou então, a gente pode imaginar que a gente tem uma flor. E a gente, ó, vai cheirando a flor. Ó, cheirando a nossa flor imaginária, ó. Cheirando. Às vezes, quando o adulto... Escuta isso, às vezes, quando o adulto tá assim, bravo. Aí ele diz assim, ah, eu preciso me afastar um pouco. Eu preciso respirar um pouco. Ou seja, eu preciso me acalmar um pouco. E respirar vai ajudando, ó, a gente se acalmar. Às vezes, quando a Radassa, ela tá muito irritada, tá zangada, eu falo assim, filha, respira. Aí ela, tá bom, mãe, tá bom. Aí ela faz assim, ó. Aí ela começa a respirar. Ela começa a se acalmar. Legal? Tem algo aqui também que eu quero fazer com vocês. Então, vocês precisam pegar uma folha de papel. Aqui. Canetinhas. Hidrocor. Pode ser hidrocor, lápis de cor. Ah, eu tenho. Tesoura. E vocês irão pedir para os papais só ajudarem a cortar a folha em quadradinhos. Não é preciso fazer marcação, não. Só dobra a folha ao meio, aí vai cortando 10 quadradinhos. Entenderam? Vou abrir aqui a telinha. Nós vamos construir cartõezinhos da contagem da calma. Olha que legal. Quando vocês se sentirem assim, com raiva, bem bravos, vocês podem ir para um cantinho, se vocês quiserem, além de respirar. Aí vocês vão pegar os cartõezinhos de vocês e vão contando de 1 até 10. Vocês vão olhando para cada um dos cartõezinhos. Olha aqui, vamos olhar cada um deles, enquanto os papais estão cortando. Olha só. Aqui, no número 1. Todo mundo olhando aqui, ó. Tô apontando. Olha como essa expressão tá. Tá feliz? Ele tá feliz. Não, tá muito brava. Muito bravo. Ó, 1, 2. Olhando pra cá primeiro. 2, 3. Olhando. 4. Vejam que a expressão tá mudando. 5, 6, 7. Olha como já tá no 8. A calma já tá chegando. 8, 9, 10. Ai, a tranquilidade chegou. A paz, a calma. Que legal. Já estão com os cartõezinhos? Vocês vão desenhar da maneira de vocês. Vocês podem colocar só um número. Não é preciso escrever a palavrinha, não, tá? Então, no primeiro cartãozinho, vocês vão colocar o número 1 bem em cima, que vocês vão estar contando. E desenhem, ó, aqui parece um dedinho. Vocês podem fazer só uma cabecinha e desenhem uma expressão bem brava, bem irritada. Olha aqui, ó, igual desse sentimento que tá aqui atrás de mim, ó, bem bravo. Aí depois façam o cartãozinho número 2, o número 3, e vão fazendo até chegar o 10, até chegar essa expressão bem legal, já uma expressão bem calma, bem tranquila. Só faz a boca e os olhos. Podem começar. E o que é isso daqui tá sentindo? É um bem bravo, olha só. A cada número do cartãozinho, vocês precisam ir mudando a expressão, tá? Sim mesmo, escreve um, ó. Não, eu só faço. Não é preciso pintar agora, tá bom? Só façam o roxinho, olhinho, a boquinha, o nariz, cabelinho. Aí depois, vocês...
vão pintar. Ah, tá bravo. Tem que fazer um gato. Bravo lá, desenha lá, como que ele tá, ó. Bravo, meu Deus, não bravo. Tem que ver a cara direito pra poder parar. Só o rosto. Só o rosto, a cabeça. Ah, o dois também. O primeiro tá muito irritado, com muita raiva. É assim que a gente fica no início. Aí a gente tá contando dois. Pode adivinhar o primeiro. É, o olho, presta atenção como é que tá o olho, a sobrancelha e a boca. Porque você tá em palavrinha, gente. Calma, quatro. A minha raiva, ela tá passando. Cinco. Ué. Não tô me sentindo bem, sentindo raiva. Seis. Ah, eu acho que eu tô me sentindo mal. Eu quero ficar tranquila. Tranquilo. Sete. Ai, eu acho que eu quero me acalmar. Oito. É tão bom não ficar triste por eu ter sentido raiva. Nove. Ai, eu vou conseguir, eu vou conseguir. Dez. Ai, que alívio. Não tô mais com raiva, agora eu já tô bem melhor. Nove é só, bolinha, tracinho. Dá pra ver esse jeito aqui? Sim. Você pode fazer isso aqui. aí tu vai fazer a expressão dele bem zangada. Primeiro de lá, depois vai falar de lá. Ele disse que colorir depois da aula. Isso. Um pouquinho menos. Ó. Quem tá ao contrário? É, esse aqui tá errado, tá ao contrário. Botou um aqui, mas um, dois. Meu zangado. Coloca um. Depois eu coloca, você não vai saber qual é. Vocês vão escrever de 1 até 10. Primeiro coloca, Bia, para não se perder. Pode colocar logo o número em todos os cartõezinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí depois só vai desenhando. A mão assim. Certo, sete. Olha como tem. Ela pede. Não, não foi. Ah, já tá um, foi. Não, o 7. É bem o 7. Achei lindo. Tá muito cagado, né? Número 3. 2. Cadê o número 2? Tá aqui. Ixi, o cabelo desangado, tudo de pé. O cabelo. É. Olha o 8, ó. 8. Muito legal. Número 1. Número 2. Número 2. Aqui ainda tá zangado? Tá, ainda tá muito zangado. E aqui? Número 2 fica igualzinho ao número 1. Só porque na hora de pintar é que a gente vai pintar ele mais vermelho. Tô falando. Certo. O nosso tá legal, hein? O nosso tá legal. Faz um legal, não. E aí, Beatriz, faz logo o 3. Desenha. Ó. Ó. Tá melhorando um pouco. Tá melhorando já. Aqui é branco. É. Bolinha. Mas não, senão não vai dar. Bom, eu não vou me estressar. Pra cá. Né? Você faz aí. Ah, é, tá. Tá, pra lá. Pra cá. Ah, nossa. Nossa. Tem que fazer dois. Se não dá, a gente termina depois da aula. Se não dá tempo, mas não vai ter. Isso, pra desenho não. Nossa, tá, ó. Um pouquinho de lá. Número 3. Aqui, número 3.
Olha, ó, o número 3, ele não tá mais com a mão na cabeça, tá vendo? Não der tempo, depois a gente deixa eu ver se ele tá legal. Vai, faz o bonequinho. Ok demais. Agora faz o carinha do quarto. Calma, aí, gente. Aqui. Aí é 2. Faz um legal, bem sorrisão. É um super alegre o 10. Isso aí pode ser o 10, então, né? Já tem um pouco de cabelo pra cima aqui. Vamos. Vê. Cabelinho pra cima. Puxa assim, ó. Olha, assim, ó. Puxa pro outro. Tá bom. Esses bonecos não tem na orelha, não, né? Do mais de Terminei! Terminou? Ok, Pedro. Vamos só aguardar os amiguinhos terminarem, tá? Pode tomar um pouquinho de água. Sim. Pedro, ordena teus cartõezinhos. Vai ordenando. E depois vai fazendo a mesma expressão que tem nas cartinhas. Conta, vai treinando. E vai fazendo a mesma expressão até chegar ao 10, de 1 a 10. É muito parecido com o 3. Peraí, deixa eu tirar daqui essa. Faz um bonequinho. 2, 3. Tá vendo? O olhinho dele, ó. Já não tem mais esse negocinho aqui, ó, franzido. Passinho pra baixo. 4. Isso, assim. Puxa, olha, só tem 9. Cabelinho pra cima, hein? Cabelinho pra cima. 7, 8, 9, 10. Só um cinco. Cabelo pra cima, rápido. 6. S, é. Faz a boquinha desangrado. 8, 19. 10. S. Tá, um pouquinho desangado. Mais 2 minutinhos, tá? Já tá melhorando a carinha dele. Aqui, faz o boneco. Bonequinho, bonequinho. Ei! Bora fazer as coisas mais importantes. Faz a boquinha assim, ó, reto. O olho, a mudança aqui, olho e a boca. Depois a gente completa o desenho. Dá tempo, vai. E melhorou um pouquinho o sorriso dele, só um pouquinho. Pronto. Passinho. Agora o 7. Mais pra baixo a boca. Passo reto. Botou? Festa. É tudo certo. 6. Depois a gente vai fazer só as mudanças. 6. Agora eu ia dar um jeito. 9 pra lá. Se vocês quiserem também, vocês podem tirar a foto da telinha. É. Pra olhar depois todos os detalhes. E eles concluírem, pintarem. Aí. O olhinho tá mais assim, ó. Vou tirar aqui a foto da tela, afasta aí. O sorriso dele tá um pouquinho melhor. Não é pra colar. Esse aqui, qual foi? É um leve sorriso. O cabelo ainda tá de pé. 7. Não, guia, 7. O cabelo tá pra baixo, finalmente. Bota aí. Tá bom. O boneco. Correndo. O cabelinho pro lado. Agora 8. O cabelinho já desceu. Isso! O sorrisinho melhor. Tá. Né? Isso! 7. Ah, o olho! O olho, faz o olho! Agora é esse, né? 8. Ah, o boneco, 8 é muito parecido. Para Luísa, você tá em qual número do cartãozinho? 8, 8. Eu tô no 10. Ah, ok. E você, José Aitô? José Aitô? Eu tô no 3. Peça para o papai tirar a foto da telinha, tá? Pra você finalizar depois. Pronto, olha, papai. Já ajeitou. 9. Nossa, tudo bem? Na boquinha assim, ó. Vamos lá, mãozinha pra gente botar. Tudo bem, papai?
Tudo bem. Ah, ok. Então vamos lá. Registraram a telinha? Bia também? Porque não, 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 não. Pede para a mamãe tirar a foto da telinha. Tirou? 10 é um sorriso bem grande, enorme. Tirou, Bia? Tá. Já, ok. Aqui. Ah, tá aqui, peraí. Então vamos lá, eu vou interromper aqui essa telinha. Vocês vão finalizar com mais calma. O objetivo é, todas as vezes quando vocês se sentirem assim, com raiva, chateados, que é normal, aí depois vocês podem pegar essas cartinhas e fazerem, ó, aquela respiração e fazer a contagem também. Vocês vão olhando cada cartinha e contando, ó. Contando e respirando, olhando para cada expressão, contar de 1 até 10. Vocês vão ver que vocês, ó, vão se sentir bem melhor, bem relaxados, combinado? Então depois vocês finalizarão a atividade. E agora chamando o papai, chamando a mamãe, porque nós vamos brincar agora em conjunto. Olha só, de que a gente vai brincar. Vamos brincar, mamãe. Quem já brincou de adedonha? Mamãe, eu ainda fiz. Essa brincadeira, ela tem nomes diferentes. A gente pode chamar de adedonha, pode falar stop. É bem divertido, é bem legal. Chamaram os papais? Então, rapidinho, os papais vão fazer no papel, que eu tenho certeza que eles conhecem, já brincaram muito durante as férias, nas horas vagas. Vamos fazer aqui a nossa cartelinha. O papai não brincou, Maria Luísa? Não. Oi, tia. Não? Oi? Oi, tô vendo. A mamãe vai demorar. Não entendi, Pedro. É o quê? A mamãe vai demorar. Ah, mas o papai tá do lado. Ele pode brincar com você. Ah, era o outro nome. Pois é, eu falei, Maria Luísa. Pode ser stop, adedonha. Tem vários nomes. Qual é o último nome lá, tia? Que não dá pra ver total, na tabela. Total. É. Nome, lugar, animal, comida, objeto e total. Como assim? Eu não tô entendendo. Vou já explicar, Bia. Já anotaram? Já. Primeiro eu vou expandir aqui minha telinha para olhar vocês para poder explicar. Olha como é essa brincadeira. Muito divertida. É assim. A gente vai fazer nossas regrinhas agora. Porque para toda brincadeira, todo jogo tem uma regra, tá? Nós vamos. Em cada rodada, a gente vai falar assim: adedonha. E vocês colocarão aqui na telinha pra gente contar a quantidade de dedos que vocês quiserem. Ok? Cada letra, cada dedinho vai representar uma letra do alfabeto. Por exemplo, Levi Leda, coloca aí dedinhos. Quantos dedinhos você quiser? Coloca aí na telinha. Vai, coloca. 3. Então eu vou contar, ó. A, B, C, D, E, F. Os meus dedinhos com os dedinhos do Levi. Então, deu a letra F. Então, com a letra F, eu vou ter que escrever uma palavrinha que comece, que seja o nome de uma pessoa com a letra F, o nome de um lugar,
o nome de um animal, o nome de uma comida, o nome de um objeto. Aí, no final, aqui em total, a gente vai compartilhar as palavrinhas, tá? Se alguém colocou algum nome igual, por exemplo, nome de comida, eu coloquei feijão. E o José Heitor também colocou feijão. Então, vai ficar 5 para mim e 5 para ele. Não. Se eu coloquei feijão, o Pedro colocou farofa. Então, o Pedro vai ter 10, porque só ele colocou farofa. Ninguém mais colocou. Talvez ficou meio confuso, mas os papais vão ajudar vocês explicando. Não. Combinado? Combinado. Podemos começar? Vocês terão que ajudar os papais a dizerem nomes, tá? Que comecem com a letrinha. Combinado? Então vamos lá. No 3, vamos fazer uma partida de vocês e uma partida dos papais com os dedinhos. Então, no 3, os papais vão colocar a quantidade de dedinhos, tá bom? 1, 2, 3. Adedonha. Colocando o dedinho, vou contar. A, B, C, D, E, F, G. Com G, vamos lá escrevendo. Vou marcar aqui. Quem terminar, fala stop. Nome de pessoa com G. Os papais podem anotar, tá? Pra ser mais rapidinho. Já, Pedro. Eu sei, já. Nome de lugar com G. Stop. Stop, já. Como é a primeira rodada, nós vamos dar mais um pouquinho de tempo para os amigos fazerem também. Se concentra, Levi. A mamãe pode ajudar também. Nome de animal com G, que começa com a letra G. Nome de comida com G. Nome de objeto com a letra G. Gabriel. Elefante. Com G, Levi. Com G. Não me lembro, não. Vantagem regressiva. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Levantando os braços. Stop. Isso. Vamos começar por Bia. Bia, nome de pessoa com a letra G. Genilson. Genilson. Maria Luísa. Fala. Tá pensando. Fala. Nome de pessoa com a letra G. Gonçalo. Gonçalo. Isso. Pedro. George. George. Levi. Geralda. Gustavo, José Heitor. Geraldo. Geraldo também. Pedro, você também colocou Geraldo, não foi? George. Ah, ok. Então ninguém colocou o nome igual. Então bem abaixo do nome vocês vão colocar o número 10. Colocando o número 10, porque ninguém escreveu o mesmo nome que vocês. Agora vamos para lugar, Bia. Lugar que começa com a letra G. Nome de lugar. Goiás. Goiás. Maria Luísa. Não ouvi, Maria Luísa. Groenlândia. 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 Ok, Pedro. Goiás. Pedro e Bia colocando o número 5, porque escreveram igual. Levi, nome de lugar, com a letra G. Levi. Goiás também coloca o número 5. José Heitor, nome de lugar com a letra G. Goiânia. Então, Maria Luísa e José Heitor colocando o número 10. Eles escreveram palavrinhas diferentes. Agora, animal que começa com a letra G. José Heitor, nome de animal. Que começa com a letra G.
Quem importa? Eu já sei! Fala! Girafa! Girafa, muito bem. Levi, nome de animal com a letra G? Girafa! Isso, colocando 5. José, Heitor e Levi. Pedro, nome de animal que começa com a letra G? Galinha. Galinha. Maria Luísa? Gato. Gato. Beatriz? Gato. Ih, Maria Luísa e Beatriz colocando 5. E Pedro, 10. Agora vamos para comida. Bia, comida, que começa com a letra G. Galeto. Galeto. Maria Luísa. Galeto. Colocando 5, Bia e Maria Luísa. Pedro. Só pode ser isso. Galinhada. Galinhada. Ok, Levi. Não lembramos. Não lembraram? Não anotaram? Então coloca o número 0. Não anotaram nada. José Heitor. Comida que começa com a letra G. Goiaba. Goiaba. Então colocando o número 10. 10. Pedro também 10. Agora objeto que começa com a letra G. José Heitor. Nome de objeto. Garfo, vamos ouvir com atenção. Garfo, Levi. Levi. Garfo. Garfo também, coloca o número 5. Você escreveu a mesma palavrinha que José Heitor. José Heitor também. Pedro, objeto que começa com a letra G. Galho. Maria Luísa. Garrafa. Garrafa. Beatriz. Garfo. Garfo, colocando 5 também. Colocou a mesma palavrinha que Levi e José Heitor. Agora, em total, com a ajuda do papai e da mamãe, vocês vão contar quantos pontos vocês fizeram. A mamãe saiu. A mamãe ou o papai? Papai. Contando. 40 pontos. Ok. Contando e anotando. Anotando. 25. Anotando lá em total. Agora já posso pintar? Não, espera. Beatriz, você fez quantos pontos? Bia fez 30. Pedro, 45. Maria Luísa, você fez quantos 40. Pontos? 40. Levi Leda, você fez quantos pontos? 25. José Heitor? 40. 40. Então vamos para nossa última rodada. Vamos ver quem conseguiu. Quem vai conseguir? Oi? É para eles escreverem, eles pintarem, a gente pode escrever e pode pensar junto. Vocês são uma equipe, vocês também envolvam eles para que eles participem, mas vocês escrevem, porque senão a gente vai levar um tempo maior. Mas perguntem, tá? Instiguem eles a falarem as palavrinhas. Então, vamos fazer a contagem, vamos agora rodar de novo a dedonha. Agora, vocês, crianças, vão colocar a quantidade de dedinhos, tá? Vou falar. A dedonha! Colocando o dedinho. Eu tenho que ver. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Vamos lá? F. Tem que ser rápido. Não sei. Estão anotando. Fala. Pedro, ajuda o papai. Chupa. Balada. Eu, quando eu brincava já de dedonha, uma estratégia que eu utilizava, além da agilidade, da rapidez,
Ok, Bia. Era procurar palavras bem difíceis. Porque assim eu imaginava que ninguém ia colocar a mesma palavrinha que eu. Então era uma estratégia. Porque sempre eu queria pontuar com 10. Contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Mãos para o alto. Maria Luísa, ativa o som. Começando, José Heitor. Nome de pessoa que começa com a letra R. Saco. Sávio. Sávio. Levi. Silvia. É o nome Isso. da minha avó. Legal. Pedro. Sara. Sara, Maria Luísa. Tonal. Tchau. Não entendi. Fala de novo. Fala, tchau. Ok. Beatriz. Saulo. Ninguém escreveu igual. Então todo mundo pontuou com 10. Colocando 10. Todo mundo recebeu 10. Agora, nome de lugar que começa com a letra S. Beatriz, você. Eu sei. São Luís. São Luís. Maria Luísa. Santo Antônio dos Lopes. Santo Antônio dos Lopes. Ok. Pedro. Sorocaba. Como? Sorocaba. Ah, Sorocaba. Levi. Sorocaba, ok. Sergipe. Sergipe, José Heitor. Sergipe. Foz. Ah, todo mundo ganhou 10. Ninguém escreveu igual, colocando 10. Agora, nome de animal que começa com a letra S. José Heitor. Ah, sapo. Sapo, Levi. Serpente. Serpente, Pedro. Sucuri. Sucuri, Maria Luísa. Saguim. Isso, legal. Beatriz. Beatriz! Sapo! Ah, por isso que ela costuma falar. José Heitor, 5, Beatriz, 5, tá? Vocês escreveram a mesma palavrinha. Os outros amiguinhos colocando 10. Comida que comece com a letra S. Beatriz, comida. Minha! Fala, Bia. Salada. Salada. Maria Luísa. Salmão. Salmão. Pedro. Tarrabulho. Delícia. Tarrabulho. Levi. Sopa. Sopa. José Heitor. Sardinho. Sardinha. 10 para todo mundo. Todo mundo escreveu uma palavrinha diferente. Agora, objeto com S. José Heitor. Saco. Saco, saco. Saco. Levi, Leda. A gente é saco. Sapato. Sapato. Pedro. Sino. Sino. Maria Luísa. Sapatilha. Sapatilha. Beatriz. Fala, Bia. Sacola. Sacola. Ninguém escreveu igual, não é? Você colocou foi saco, não foi, Deitor? É. Ah, então 10. Todo mundo registrando 10 e fazendo a contagem. Juntando todos os números. 50, tia. Ok, eu vou perguntar já já. Pode só anotar. É. Eu dei 50 pontos. 5 mais 10. 40. 40 mais 5. Já agora, com a ajuda dos papais, vocês irão juntar
a soma das duas jogadas, tá? Para ver quanto é que a gente vai ter, qual é a pontuação total. Quais é? Mais é, vai? 4 mais 0, 4 mais 0. Tia! Ok, eu já vou perguntar. É quanto? Não. Então, isso. 90! Então, né? 95. 95! Ok, agora eu vou perguntar. Vamos ouvir atentamente a pontuação. Beatriz, todo mundo. Beatriz, qual foi a sua pontuação total? Vamos ouvir. Eu estou somando, 4 mais 3. Ah, ok. E esse o meu ponto? 4 mais 3. Quanto é 4 mais 3? 4. Soma aí na tua mão, minha filha. Junta os dedinhos, Bia. Tem 4. Então, bota aqui. Agora é isso. Pronto, 75! Atenção! Olhando pra cá. A Bia fez 75 pontos. Parabéns, Beatriz! Vamos bater palma pra amiga. Parabéns! Maria Luísa, quantos pontos você fez? 90. 90! Parabéns, Maria Luísa! Batendo palma para amiga! Vamos lá, Tuminha! Pedro, você fez quantos pontos? 75? 95! 95! Parabéns! Levileda! 75. Parabéns, 75. José Heitor? Mas a gente pode matar ele de novo. 85. 85? Parabéns. Parabéns a todos os participantes. Eu tô junto até esse José Heitor. Quem foi que fez mais pontos? Eu, porque eu vi 95. Parabéns! E aqui finaliza a nossa atividade, tá? Eu quero propor que vocês assistam depois esse filme, ok? Divertidamente. Peçam para a mamãe ou para o papai fazer uma bacia bem grande de pipoca. E depois a gente vai comentar sobre ele, tá bom? Ó. Ai, ninguém tá ouvindo o meu beijo. Ninguém tá recebendo o meu beijo. Beijo. Bom fim de semana e até segunda-feira. Tchau, tchau. Não esqueçam de utilizar os cartõezinhos, tá? Da ó, da calma. Tudo bem? Finalizem. Tchau, tchau.